todos os CDs. ZYW514, 87.9. Corupá FM, a rádio da nossa cidade. Rádio Corupá FM, o seu plantão de informações. Está entrando no ar, na Corupá FM, Jornal da Corupá. Notícias locais e regionais, esporte, polícia, utilidade pública, política e previsão do tempo. Comece bem o seu dia. Jornal da Corupá. Apresentação, Remildo Antunes. 7:03. Olá você, bom dia. Hoje, quarta-feira, dia 1º de novembro. Novembro azul. Azul mesmo, o tempo vai ficar firme no dia de hoje. Direção-geral Freiberg, apresentação Remildo Antunes, até às 8 da manhã. Você bem informado no seu Jornal da Corupá, que está começando agora. Jornal da Corupá e as manchetes do dia. A Prefeitura Municipal de Corupá promove para hoje, quarta-feira, o Secretariado da Saúde de Corupá. Através da Secretaria, realiza um mutirão para exames e consulta oftalmológicas Veja Mais Corupá. Vereador Felipe Rodrigues fala nossa reportagem sobre a entrega da ponte nova construída próximo aos bombeiros de Corupá. Corupá realiza festival de escalada. PMDB de Santa Catarina não participará da convenção nacional do partido. Presidente do Legislativo de Jaraguá do Sul afirma ter proposta de abono salarial aos servidores da casa. Floriano Rogério Costa Cutia fala sobre a escolinha do Xoxo 10, que agora passará a dar aulas na Sociedade 15 de Novembro também. Prefeitura Municipal de Corupá terá ponto facultativo na próxima sexta-feira. Campanha Novembro Verde vai incentivar o uso de homeopatia. Nas notícias do esporte, Série B, jogos de ontem. Hoje tem Clássico Brasileiro em campo, Fla-Flu pela Sul-Americana. Jogo válido pelas quartas de final. Também tem Brasileiro na Libertadores. Grêmio vai lutar para chegar à grande final. Policiais, ônibus de turistas argentinos é assaltado na BR-290, próximo a Porto Alegre. Morre suspeito de atear fogo na mulher e no filho em Blumenau. Em 3 horas, 3 homens morreram atropelados na BR-101 em Santa Catarina. Incêndio de vegetação atinge área próxima ao aeroporto de Florianópolis. Previsão do tempo e resumo do batalhão. Essas e outras até às 8 da manhã dentro do seu Jornal da Corupá. Jornal da Corupá e a previsão do tempo. No Jornal da Corupá, a previsão do tempo. Oferecimento Belin Joalheria e Ótica, 25 anos lapidando. Dias de amor. 7:06. A previsão do tempo para hoje, a temperatura nesse momento 17 graus com sensação de 18, a mínima foi 16, a máxima de 25 graus em nossa cidade. Não tem previsão de chuva para hoje, o tempo vai permanecer assim pelo menos até o final de semana. Pode até ocorrer algum chuvisco pela manhã nos próximos dias, mas durante o período o predomínio será de sol para o feriadão. Os próximos dias então pode ficar na expectativa de dias abertos, podendo aí até curtir ao ar livre em todas as regiões do estado de Santa Catarina, 7:06 da manhã. Estamos apresentando Jornal da Corupá. O Jornal da Corupá tem um oferecimento especial de Belin Joalheria e Ótica, a MJ Estruturas Metálicas, Agropecuária Corupaense, Escola Zanadon Informática, Bertina Eletromóveis, Utilidade e Mercados, Renato Latuaria e Pintura. Bertina Eletro. Vem pro Bertina Eletro e aproveite tudo em 5 vezes sem juros no crediário ou 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Aproveite fogão cooktop, forno micro-ondas, liquidificador e muito mais. Bertina Eletro. Grandes promoções com o melhor preço da cidade. Bertina Eletro. Rua Roberto Zaire, 1179, Fone 3375-0106 em Corupá. Atenção, Corupá. Últimas vagas para o curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo nas escolas Zanadon. Venha e faça sua matrícula quanto antes e garanta sua vaga. Você que está à procura de profissionais para trabalhar com pets, aguarde a formação desses profissionais. O aluno aprenderá banho, tosa, procedimentos cirúrgicos e também a parte administrativa do pet shop e clínica veterinária. Curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo. Últimas vagas.
Escola Sanatão Informática. Histórias de sucesso começam aqui. Billing, joalheria e ótica. O melhor atendimento. Crediário próprio, aceita todos os tipos de cartão e tem a maior facilidade para você comprar os presentes que falam por você. Na linha de joias, semijoias, óculos, de sol e grau, relógios, cristais, linha tramontina e muitas outras opções. Presentes que falam por você estão na Bela Joalheria e Ótica, na Getúlio Vargas. AMJ Estruturas Metálicas, projetista Adalberto Mar Júnior. AMJ está no mercado para garantir um atendimento diferenciado, desde o projeto até a montagem final. Tem à disposição profissionais com experiências para que cada etapa seja realizada com sucesso. Galpão metálicos e mistos, penduradores de banana, portas de elevação, portão metálico, garagens metálicas, coberturas metálicas em geral. AMJ Estruturas Metálicas, qualidade e responsabilidade, a nossa marca. Rua Jorge Ossi. Cerda 991850570337. Centro de Curupá. Agropecuária Curupaense, rações e medicamentos para o seu animal, caminhas, roupinhas, guias e coleiras. Anexo Agropecuária Curupaense, Clínica Veterinária Curupaense, com profissionais qualificados para atender e examinar o seu animalzinho. Na Agropecuária Curupaense, você encontra variedades na linha de anzóis, linhas, boias, varas de fibra, garrafas, redes, boias luminosas, iscas artificiais, camisas camufladas, camisas com repelente de insetos e proteção solar. Agropecuária Curupaense, Rua Jaraguá 49, ao lado dos Correios, 3375-1005. Renato Latuaria e Pintura, a única oficina de Corupá credenciada Liberty Seguros e Sancor Seguros. E atenção, segurado, fazendo serviço na Renato Latuaria e Pintura, você ganha 30% de desconto na franquia. Solucione seu dano com rapidez e qualidade. Renato Latuaria e Pintura, atende também serviços particulares e pintura em motos. Se preferir, parcela no cheque e cartões. Atendimento com simplicidade, comprometimento, agilidade e qualidade. Rua Francisco 1795, próximo ao trevo da BR-280, 3375-3561, Curupá. Renato Latuaria e Pintura, batidas, retoques e seguradoras. Agora, no Jornal da Curupá, destaques dos principais jornais de Curupá e região. 7:10 no Jornal da Curupá. Hoje, nos destaques do Jornal A Notícia, Joinville, chance de negociar dívidas com a Prefeitura. Projeto que será enviado hoje para a Câmara prevê que pessoas físicas e jurídicas possam negociar seus débitos com o município com parcelamento entre 6 e 84 meses. Isso aqui é um incentivo à inadimplência, hein? No Jornal Notícia ainda tem um destaque no Jardim Paraíso, bairro de histórias e exemplos. Conheça pessoas, projetos e atitudes que fazem a diferença dia a dia no bairro Zona Norte. No Jornal Correio do Povo, projeto que atualiza a planta de valores chega à Câmara. Todos os imóveis do município fizeram parte da revisão que alinhou valores aos preços praticados no mercado de hoje, mas baixou as alíquotas de cobrança. Hora do reforço. As jogadoras de basquete Luana, Gabriela e Diana, além de outras duas atletas jaraguaenses, foram escaladas para representar a seleção catarinense em grandes competições nacionais. Convocação é vista pelas jovens como resultado pelo esforço e dedicação ao esporte. Agora 7:11 no Jornal da Curupá. Acesse já o site da Curupá FM. Curupá FM. Classificados, notícias, vídeos, músicas, enquete, entrevistas, guia comercial e muito mais. www.curupafm.com.br. Vamos ouvir sobre o novembro verde. Além do novembro azul, temos o novembro verde. Além Brasil, mobilização que busca conscientizar sobre o câncer de próstata, o mês também traz à tona a campanha Novembro Verde. A iniciativa visa mostrar a importância da homeopatia para a saúde. O objetivo é incentivar a atuação de profissionais da área junto à população e estimular o debate na sociedade sobre o tema.
Como explica o presidente da Associação Brasileira de Farmacêuticos Homeopatas, Javier Gamarra Júnior, a ação surgiu há 2 anos na Bahia e hoje se tornou uma atividade de âmbito nacional. Isso foi uma iniciativa de uma conhecida colega farmacêutica homeopata do Nordeste, da Bahia, a doutora Dione Soares da Cunha, que pertence a uma tradicional família de homeopatas do estado da Bahia e que trabalham com a farmácia homeopática, uma das mais antigas do país, né, a Soares da Cunha. E eles tiveram uma iniciativa de chamar a atenção para o fato do mês de novembro ser o mês que é comemorado a Data Nacional da Homeopatia, no dia 21, para ser mais preciso. Por quê? Porque nessa data chega ao país o médico francês Benoît Julien, que é mais conhecido aqui no país como Bento Moore, e vem trazer o conhecimento sobre a homeopatia e começa a empregar a homeopatia como tratamento em terras brasileiras. É uma prática de saúde integrativa que trabalha de modo colaborativo com outras modalidades. De maneira holística, trata o indivíduo como um todo. Para isso, usa medicamentos ultradiluídos para reduzir efeitos colaterais e a toxicidade dessas substâncias. Gamarra, que é membro do grupo de trabalho sobre homeopatia do Conselho Federal de Farmácia, ressalta que, embora a prática esteja inserida no sistema público e privado, ainda há desconhecimento disso por parte da população. A homeopatia é uma prática em saúde vinculada ao Sistema Único de Saúde desde o ano de 2006, através da portaria específica da Política Nacional de Prática Integrativas e Complementares no Sistema Único de Saúde, é utilizado por milhões de brasileiros e é uma prática em saúde bastante disseminada mundo afora. São mais de 70 países que têm oferta de homeopatia nos seus sistemas de saúde, sejam públicos, sejam privados ou sejam mistos, e perto de 500 milhões de usuários. Quem quiser saber mais sobre a campanha, o novo site da iniciativa vai ser lançado no dia 11 de novembro. Acesse o portal pelo endereço www.novembroverde.com.br. Agência Rádio Web de Brasília, Denise Coelho. Ajude o meio ambiente e o seu bolso através da IG Energia Renovável. Nossos painéis transformam a energia solar em energia elétrica de forma sustentável, sem barulho e sem resíduos. E o melhor, sua conta de luz pode diminuir até 80%. Faça um orçamento através do site igenergia.com.br ou ligue 3273-5552. IG Energia Renovável, a solução completa em energia solar. Autorizado VEG. Jornal da Corupá, é você bem informado. 7 horas e 15 minutos, uma placa de... foi derrubada na BR-282 na tarde desta terça-feira, dia 31, em Florianópolis. Um carro foi atingido e a rodovia precisou ser totalmente interditada. O congestionamento chegou a 5 quilômetros. A queda ocorreu às 16h20 no quilômetro 4 da rodovia. Foi preciso interditar a rodovia no sentido continente por meia hora, a fim de fazer a retirada da placa. Operadores tiveram que serrar a estrutura. Não houve feridos, somente danos materiais em um carro. A possível causa da queda foi a força dos ventos. O órgão afirmou que apenas um perito poderia esclarecer se a estrutura estava danificada. Na tarde de terça-feira, os ventos foram entre 30 e 40 km por hora, considerados moderados, mas permaneceram constantes na capital. Uma rajada mais forte, entre 63 e 65 km por hora, ocorreu por volta das 16 horas no município de São José. Corupá FM, a notícia em primeiro lugar. Jornal da Corupá, com Remildo Antunes. 7 da manhã, 16 minutos. O vereador Felipe Rodrigues de Corupá fala nossa reportagem sobre a entrega da ponte nova construída próximo aos bombeiros de Corupá. O repórter Silveira Júnior conversou com o vereador sobre o assunto assim que encerrou a sessão da Câmara na última segunda-feira. Vereador Felipe, no seu pronunciamento, o senhor acabou mencionando a respeito de algumas críticas que o senhor recebeu de um trabalho realizado, citado, acompanhado em documentos. E também no seu pronunciamento, o senhor acabou dizendo que era para as pessoas aguardarem que isso seria visto de uma outra forma. Mas o que o senhor quis dizer com isso? Bom dia, né? Bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, parabéns pela cobertura da rádio aqui na nossa sessão. Quero dizer, bem simples, primeira coisa é dar funcionamento à ponte. Já faz um ano que ela está em
execução, o dinheiro já estava na conta, entrou no final do ano, o dinheiro estava pronto, o projeto estava pronto. E se teve alterações que foram buscadas informações, as informações ainda não estão claras, como dizem que estão. E a gente vai atrás, primeiro, dar essa possibilidade de a Celesc fazer, das cabeceiras, dar funcionamento à ponte, porque a comunidade do Itapocu, toda a comunidade, não merece esperar mais. Então, primeiro lugar, isso. E depois, quando a gente tiver todas as informações, com certeza a gente vai apresentar e vai mostrar com relação à ponte alguns detalhes que é o papel do vereador acompanhar e fiscalizar. Porque depois é muito fácil dizer, eu avisei. Não, tem que avisar, correr atrás, mostrar, tirar todas as dúvidas e esclarecer, porque a comunidade de Corupá merece. E o interessante é que as pessoas, para fazerem, para montarem as suas críticas ou para que possam dar o seu voto de apoio, também que acompanhe a sessão. E vem esse processo, esse andamento a cada semana, né, vereador? Sim, é bem importante, porque aqui, além de fazer essa fiscalização, que é um papel bem importante do vereador, a gente também faz muitas sugestões que até agora não foram respondidas ainda pela municipalidade. E essas sugestões não é minha, Felipe, não é de nenhum dos vereadores, eu tenho certeza que é da comunidade. Porque todos os vereadores estão indo visitar a comunidade, estão conversando com o pessoal da comunidade, e a gente colhe essas reivindicações da própria comunidade e apresenta aqui no plenário. E até agora já estamos entrando no mês 11, né? E ainda não tivemos nenhuma resposta. Então, quer dizer, a comunidade não merece resposta das suas reivindicações. A gente não quer dizer que ele tenha que fazer ou não fazer, que a administração tem que fazer ou não fazer. Eles têm que saber o que é prioridade e tal. Mas a gente aponta, de acordo com a comunidade, que eles pelo menos dão uma resposta para a comunidade saber. Vamos fazer, não vão fazer. Porque as pessoas merecem pelo menos o respeito de saber o que está acontecendo. Natal premiado 2017. Seu Natal muito mais feliz. A cada R$50 em compras no comércio de Corupá, você ganha um cupom que concorre a 5 vale compras de R$500 e a um Renault Kwid 0 km 2018. E o sorteio será dia 23 de dezembro às 20 horas na Praça Turbilha. Participe do Natal mais feliz comprando no comércio de nossa cidade. Feliz Natal. Realização Associação Empresarial de Corupá, Núcleo do Comércio. A informação com credibilidade, entrevistas, tudo sobre Corupá e região. Está no ar, Jornal da Corupá. Agora são 7 horas e 20 minutos. Estudantes que participam do programa de estágios Novos Valores, iniciativa do governo de Santa Catarina por meio das secretarias de Estado da Administração e da Educação, ganham mais uma oportunidade para aperfeiçoar e ampliar os conhecimentos. Iniciou nesta segunda-feira, dia 30, o período de inscrição para 22 cursos à distância de Santa Catarina para formar turma gratuita pelo programa EAD-SC para bolsistas. Interessados devem se inscrever pelo ead2.sc.gov.br até o dia 6 de novembro. Belin Joalheria e Ótica informa a hora certa da informação no Jornal da Corupá. 7 horas e 21 minutos. Escolinha de Futebol Xoxo 10 agora em Corupá. A Escolinha de Futebol Xoxo 10 traz a oportunidade para meninos e meninas, turmas 5 a 15 anos. Treinos segundas e quartas-feiras, manhã, 8 horas até as 11 horas e à tarde das 14h30 às 17h30. Informações e matrículas com... telefone 3084-2086 ou com os organizadores, ali na rua Francisco Mês, na Sociedade, 15 de novembro. Início das aulas no próximo dia 13 de novembro. Em entrevista ao repórter Silveira Júnior, Loriano Rogério Costa Ocutia fala sobre a Escolinha do Xoxo 10, que agora passará a dar aulas na Sociedade, 15 de novembro.
Cuida, quais são os novos passos e o que houve com a escolinha do Xoxo 10 e o que vai acontecer daqui para frente? Sim, o Xoxo lá de Jaraguá do Sul procurou a Sociedade 15 de Novembro, que eu faço parte, sou presidente, junto com a diretoria, tomei uma decisão lá. No final de semana, sábado e domingo, eles fizeram uma peneira, tá, que tinha um oleiro do Internacional. Veio gente de Santa Catarina inteira, do município, para dar condições lá, para a gente ver que tinha algum atleta lá se saindo para levar no Internacional. Tá. E agora, a partir de semana, fizemos uma conversa com o Xoxo, tá, que lá na sociedade, junto com a sociedade, lá com a diretoria, que eu sou o presidente, tem o Joema, tem o Filber, tem a Andressa, tem um pessoal lá que estamos colaborando lá com a sociedade, nós estamos fazendo uma parceria com o Xoxo. Então nós temos a escolinha de futebol lá, no dia 13, a partir de manhã cedo lá, vai ser lá feitas as inscrições, quem tiver disponível as crianças para ir lá, a gente vai avisar na rádio, no jornal, a gente vai comunicar para ter essa escola de futebol. Eu acho muito importante ter uma escola no nosso município de futebol, onde as crianças possam se desenvolver e quem sabe no futuro ter um atleta aí, internacional aí, para ter essa oportunidade lá. E qual é o horário das inscrições e o local? O local vai ser dia 13, tá? Na sociedade 15 de novembro, a partir das 8 horas da manhã, pode ir lá que a gente vai estar lá esperando o show para a gente fazer as inscrições. Vem aí mais um Super Conexão ao vivo neste sábado, dia 4 de novembro, das 9 ao meio-dia. Inauguração do Salão de Beleza MRM Cabeleireiros, localizado na Rua Jontozini, próximo à passagem do trilho. Será servido um delicioso coquetel de inauguração e show de prêmios. MRM Cabeleireiros vem com um novo conceito em cortes e produção do seu novo look. Você é o nosso convidado especial. MRM Cabeleireiros, maquiagens, penteados, noivas, cortes, tintura, sobrancelha, progressiva, definitiva, com o melhor preço da região, com manicure e pedicure. Atendemos todos os públicos. Informações ligue 991813789 ou pelo fone fixo 3375-0126. MRM Cabeleireiros, localizado na João Tosini, próxima passagem do trilho. É neste sábado, dia 4 de novembro, das 9 ao meio-dia. Conexão ao vivo! Você já acessou o novo site da Corupá FM? Ainda não? Então acesse agora. Acesse agora. www.corupafm.com.br. Fique bem informado. Sete da manhã, 24 minutos. Atropelador mata pelo menos 8 pessoas em Nova York. 8 pessoas morreram após um motorista jogar uma caminhonete contra pedestres e ciclistas na tarde desta terça-feira em Nova York, nos Estados Unidos. 6 vítimas morreram no local e 2 faleceram no hospital. 11 pessoas estão feridas. De acordo com a polícia de Nova York, o veículo invadiu uma ciclovia, atropelando quem estava no caminho. Após bater em outro veículo, o atropelador saiu armado e foi atingido no abdômen pelos policiais. Logo em seguida, o homem foi preso. A polícia e a prefeitura de Nova York tratam o caso como um ato terrorista. Segundo o prefeito de Nova York, Bill de Blasio, com base nas informações preliminares, trata-se de um ato covarde de terror. This was an act of terror and a particularly cowardly act of terror. Policiais e testemunhas revelaram que o homem, ao sair do veículo, teria gritado em língua árabe: Alá é grande. O suspeito teria 29 anos de idade e seria de origem uzbek. A polícia encontrou na caminhonete uma espingarda de chumbo e uma arma de paintball. Pelas redes sociais, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, disse que os americanos não podem permitir o retorno do Estado Islâmico e nem a sua entrada no país. Agência Rádio Web com informações internacionais, Wellington Mesquita. Estamos apresentando o Jornal da Corupá. 7 horas e 26 minutos no Jornal da Corupá. Nesta quarta-feira, dia 1º de novembro, às 9 horas da manhã, em Corupá, a Secretaria Municipal de Saúde realiza o lançamento do mutirão para exames e consultas oftalmológicas Veja Mais Corupá. Será no posto de saúde ESF3, no centro de Corupá. O mutirão vai atender uma demanda por consultas e exames acumulada no município desde 2012.
A Secretaria de Saúde conta com a sua presença no lançamento, onde serão repassadas mais informações sobre como será esta importante ação no município. Primeiro Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá, terceira etapa, neste sábado, dia 4 de novembro, com início às 8 da noite. A final será no dia 9 de dezembro, com o acompanhamento da banda Balanço do Som. Ótima premiação, R$3.000. Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá, transmissão ao vivo pela Corupá FM a partir das 20 horas. Oferecimento IG Energia Renovável, acesse IG Energia.com.br e saiba tudo sobre energia solar. Fone para informações 3273-5552. IG Energia Solar. Fale com a Luana ou Alexandre. Belin Joalheria e Ótica. Óculos de sol em até 15 vezes sem juros. 25 anos lapidando histórias de amor. Belin Joalheria e Ótica. Fone 3375-12. Getúlio Vargas, Centro Corupá. Elétrica Fagundes. Reparos em instalação elétrica e hidráulica. Elétrica Fagundes. Fale com Christian Fagundes pelo 991778486. Tradição e honestidade em móveis em Corupá tem nome. Neuber Móveis e Eletrodomésticos. Preços baixos e produtos de qualidade garantida. Na Getúlio Vargas, fone 375-1002, Centro Corupá. Neuber Móveis e Eletrodomésticos. Isapela Auto Som. Som automotivo, películas, alarmes e iluminação. E atenção para a promoção de final de ano da Zapela Auto Som. Higienização mais troca de filtro do ar-condicionado e cristalização dos vidros. Zapela Auto Som. Na Roberto Zaidel, fone 3375-0531 ou 991774296. Não perca, venha prestigiar Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá. Solte a voz e participe. Você é capaz, acredite. Jornal da Corupá, é você bem informado. 7:28. Presidente do Legislativo de Jaraguá do Sul afirma ter proposta de abono salarial aos servidores da casa. Após a reunião realizada sexta-feira, última dia 20, para discutir o assunto, a Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul deve votar o abono salarial dos servidores do Legislativo. A proposta de redução do valor repassado no ano passado, que foi de R$ 850 para R$ 650, o que custaria aproximadamente R$ 38 mil. As opiniões se dividem. O vereador Ronaldo de Souza Magal comenta a proposta e como também se posicionou. Eu, na minha opinião, eu acredito que é um valor muito alto. Eu tenho certeza e acredito que eles merecem uma bonificação no final de ano, mas não nesse montante. Eu acho que, assim, nesse momento, acho que o meu voto vai ser de abstenção, né? Então, assim, eu não vou fazer, porque eu compreendo que eles têm que ter uma gratificação final de ano, mas não nesse valor que estão colocando dentro da casa. O vereador Anderson Carneiro se manifestou contrário ao abono dos servidores, justificando que a economia deve ser feita em todos os setores e poderes. Eu não sei se vai ser colocado hoje, essa certeza aí a gente não tem. Só que a hora que for colocado em votação, eu já me posicionei, o meu voto será contrário, eu não sou a favor, não por questão de merecimento dos funcionários da Câmara. Foi meu voto assim também no não aumento salarial, na questão da alimentação, também meu voto foi contrário aos servidores da Câmara, porque minha linha de pensamento sempre é a mesma. O dinheiro, para mim, é um só. Apesar de que o legislativo é diferente do executivo, mas, para mim, o dinheiro, a economia, é uma só. Quanto mais sobra no todo, mais eu posso aplicar na cidade, nas pessoas, na saúde, na educação. Então, esse é o meu voto, será sempre contrário. O presidente do Legislativo de Jaraguá do Sul, Pedro Garcia, explicou o andamento da proposta de abono feito pela mesa diretora. Está sendo analisado porque já há muitos anos a Câmara tem passado um abono para os funcionários da Câmara, mas estamos fazendo uma análise se vai ser repassado ou não. Como o ano passado foi R$ 850,00, então diminuir para R$ 600 ou R$ 650,00 e ser repassado. Isso está em estudo ainda porque, como nós sempre prometemos fazer e está sempre muito transparente a nossa administração na Câmara, na base da economia. Todos sabem que nós agora já economizamos em torno de
praticamente 2 milhões para essa administração da Câmara agora. Foi comentado até para alguns vereadores também que também não podemos cortar tudo de uma vez também. Pedro Garcia não confirmou a votação do projeto nesta sessão. Não, até aqui não será votado hoje. Os vereadores têm direito de repente apresentar lá e fazer a leitura, mas hoje não tem nada e não tem previsão também não. Apenas, como eu sempre fiz muito transparente com todos os vereadores e com os próprios funcionários também, essa vez não é diferente. Abrimos, está lá para ser estudado. Se há condições de fazer, vamos fazer. E se não, também não vamos fazer. 7:32. Daqui a pouco, uma entrevista com o pastor Adenor, da Igreja Luterana, falando dos 500 anos da Igreja. Billy, joalheria e ótica. O melhor atendimento. Crediário próprio. Aceita todos os tipos de cartão. E tem a maior facilidade para você comprar os presentes que falam por você. Na linha de joias. Semijoias, óculos de sol e grau, relógios, cristais, linha tramontina e muitas outras opções. Presentes que falam de você estão na Bela e Jardim Ótica, na Getúlio Vargas. Atenção, Curupá! Últimas vagas para o curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo nas escolas Araton. Venha e faça sua matrícula quanto antes e garanta sua vaga. Você que está à procura de profissionais para trabalhar com pets, aguarde a formação desses profissionais. O aluno aprenderá banho, tosa, procedimentos cirúrgicos e também a parte administrativa do pet shop e clínica veterinária. Curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo. Últimas vagas. Escola Zanadon Informática. Histórias de sucesso começam aqui. Bertina Móveis, a melhor opção em móveis em Corupá. Tudo em 5 vezes sem juros no crediário ou 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Produtos de qualidade, sempre com melhor preço. Balcões, armários, cadeiras, conjunto box e muito mais. Bertina Móveis, qualidade e melhor preço. Rua Roberto Zaidel, 1769, fone 3375-3755. Bertina Móveis, para quem quer qualidade e melhor condição. AMJ Estruturas Metálicas, projetista Adalberto Mar Júnior. AMJ está no mercado para garantir um atendimento diferenciado, desde o projeto até a montagem final. Tem à disposição. Profissionais com experiências para que cada etapa seja realizada com sucesso. Galpões metálicos e mistos, penduradores de banana, portas de elevação, portão metálico, garagens metálicas, coberturas metálicas em geral. AMJ Estruturas Metálicas, qualidade e responsabilidade, a nossa marca. Rua Jorge Lacerda, 991850570, 3375-1571, Centro de Curupá. Agropecuária Corupaense, rações e medicamentos para o seu animal, caminhas, roupinhas, guias e coleiras. Anexo Agropecuária Corupaense, Clínica Veterinária Corupaense, com profissionais qualificados para atender e examinar o seu animalzinho. Na Agropecuária Corupaense, você encontra variedades na linha de anzóis, linhas, boias, varas de fibra, garrafas, redes, boias luminosas, iscas artificiais, camisas camufladas, camisas com repelente de insetos e proteção solar. Agropecuária Corupaense, Rua Jaraguá, 49, ao lado dos Correios, 3375-1005. Renato Latoari Pintura, a única oficina de Corupá credenciada Liberty Seguros e Sancor Seguros. E atenção, segurado, fazendo o serviço na Renato Latoari Pintura, você ganha 30% de desconto na franquia. Solucione seu dano com rapidez e qualidade. Renato Latoari Pintura, atende também serviços particulares e pintura em motos. Se preferir, parcela no cheque e cartões. Atendimento com simplicidade, comprometimento, agilidade e qualidade. Rua Francisco 6795, próximo ao trevo da BR-280, 3375-3561, Corupá. Renato Lapari e Pintura. Batidas, retoques e seguradoras. Jornal da Corupá, com Renildo Antunes. 7:35. O prefeito João Carlos Gotardi decretou ponto facultativo no dia 13 de novembro, sexta-feira, na Prefeitura Municipal de Corupá, após a passagem do feriado nacional do Dia dos Finados. Conforme o decreto número 1384/2017, fica estabelecido ponto facultativo no dia 13 de novembro, no âmbito do município de Corupá, a ser observado pelos órgãos e entidades da administração pública municipal, direta e indireta, por ocasião do feriado nacional do dia 2 de novembro, Dia dos Finados.
O ponto facultativo também compreende a Secretaria de Educação e Cultura e suas respectivas escolas, incluindo os Centros de Educação Infantis, Gertrudes Steffen, Dona Nina, Franz Dor e Bonplant, que vão restabelecer os serviços no dia 6 de novembro, segunda-feira. Os munícipes que necessitarem de atendimento médico de urgência e emergência serão atendidos no pronto atendimento 24 horas, que fica na rua Roberto Zaidel, 680, no centro de Corupá. Já o serviço de atendimento ao público no setor administrativo da autarquia Águas em Corupá será mantido em horário normal de expediente na sexta-feira, dia 3, assim como os serviços prestados pela empresa Serrana Engenharia na operação e manutenção do sistema de abastecimento de água do município. Juro. Corupá, é você bem informado. Atenção, eleitor de Jaraguá do Sul. Em virtude do rezoneamento das zonas eleitorais, o atendimento para o cadastro biométrico no seu município estará suspenso nos dias 9 e 10 de novembro. Mais informações você encontra no site do TRE Catarinense ou no Disque Eleitor no 0800-647-3888. Justiça Eleitoral de Santa Catarina. Estamos apresentando Jornal da Corupá. 7:37. Operação Finados da Polícia Rodoviária Federal começou nesta quarta-feira. A Polícia Rodoviária Federal já está atuando nas rodovias federais que cortam o estado desde a zero hora desta quarta-feira. A Operação Finados vai até a meia-noite de domingo. Além de agentes de grupos especiais, como do Grupo de Motociclismo Regional e do Núcleo de Operações Especiais, a fiscalização receberá o reforço de policiais que estão atuando em áreas administrativas. De acordo com a PRF, o feriado de finados é caracterizado por deslocamentos de distâncias variadas e rotas pulverizadas. A polícia pede especial atenção ao movimento nas regiões dos cemitérios próximos às rodovias, como informa o inspetor Carlos André Possamay. Isso deve gerar um movimento maior nesses locais e é onde a gente pede mais atenção aos motoristas. Nesses locais, a PRF estará presente sempre nas proximidades e a gente pede que, principalmente no dia 2, o motorista dirija com cautela e diminua bastante a velocidade, porque o fluxo de pedestres deve ser intenso e aí a velocidade grande tende a aumentar o risco de atropelamento. O inspetor destaca as prioridades de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal. A gente vai combater os excessos horários, nossos radares vão estar bastante presentes nas rodovias. Também as ultrapassagens em locais de pista simples, que são potencializadores e geradores, eventualmente, de colisões frontais, que tem sido o nosso principal causa de mortes em rodovias federais no estado de Santa Catarina. Também reforçaremos a necessidade de utilização do cinto de segurança, dos equipamentos de segurança ou equipamentos adequados para transporte de crianças. E combateremos fortemente um novo mal que está tendo no nosso trânsito, que é a utilização do celular pelo motorista. Infelizmente, ele está sendo utilizado não mais somente para falar, mas também para digitar, tirando completamente o foco, tirando a visão daquele motorista que acaba utilizando esse tipo de aparelho, principalmente os aplicativos. No ano passado, não houve feriado prolongado, já que finados caiu numa quarta-feira. Comparando com o último feriado, no dia 12 de outubro, a PRF registrou 146 acidentes, com 152 pessoas feridas e 3 mortes, nos 5 dias de operação. O pico do movimento deve ser entre as 2 da tarde, às 10 da noite desta quarta, e das 4 da tarde, às 10 da noite de domingo. Estatisticamente, a maioria dos acidentes é registrada na data de retorno do feriado. Por isso, cuidado nas estradas. De Florianópolis, da Rede de Notícias Acaerte, repórter Marco Aurélio Gomes. 7:40.
Primeiro Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá. Terceira etapa, neste sábado, dia 4 de novembro, com início às 8 da noite. A final será no dia 9 de dezembro, com acompanhamento da banda Balanço do Som. Ótima premiação, R$3.000. Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá. Transmissão ao vivo pela Corupá FM a partir das 20 horas. Oferecimento: IG Energia Renovável. Acesse IG Energia. energia.com.br e saiba tudo sobre energia solar. Fone para informações 3273-5552. IG Energia Solar. Fale com a Luana ou Alexandre. Belin Joalheria e Ótica. Óculos de sol em até 15 vezes sem juros. 25 anos lapidando histórias de amor. Belin Joalheria e Ótica. Fone 375-1297, Getúlio Vargas, Centro, Curupá. Elétrica Fagundes. Reparos em instalação elétrica e hidráulica. Elétrica Fagundes. Fale com Cristian Fagundes pelo 991778486. Tradição e honestidade, imóveis em Curupá tem nome. Neuber Móveis e Eletrodomésticos. Preços baixos e produtos de qualidade garantida. Na Getúlio Vargas, fone 375-1002, Centro, Curupá. Neuber Móveis e Eletrodomésticos. Isabela Auto Som. Som automotivo, películas, alarmes e iluminação. E atenção para a promoção de final de ano da Isabela Auto Som. Higienização, mais troca de filtro do ar-condicionado e cristalização dos vidros. Isabela Auto Som. Na Roberto Zaib, fone 375-0531. Ou 991774296. Não perca, venha prestigiar Festival da Canção Corupá FM e Estação Corupá. Solte a voz e participe. Você é capaz, acredite. Jornal da Corupá, é você bem informado. Agora são 7 horas e 42 minutos no Jornal da Corupá. Muito bom dia para você que está se ligando nesse momento. O novo site da Corupá FM já está no ar. Acesse agora www.corupafm.com.br e fique bem informado. Vamos conversar agora com o pastor da Igreja Luterana de Corupá, o pastor Adenor Satkan, que vai falar com a gente sobre esta comemoração dos 500 anos da Igreja Luterana no mundo. Foi fundada lá há 500 anos por Martin Lutero, mais conhecido por Martin Lutero ou Martin Luther. É, a gente vai conversar um pouco, saber um pouco mais sobre a igreja também, especialmente aqui de Corupá também. Seja bem-vindo, bom dia. Bom dia. Obrigado, né, pelo convite para estarmos aqui nesta manhã, né? Então, essa semana, inclusive, nós tivemos algumas comemorações na Arena Jaraguá, aqui em Corupá também, ontem, mais de 200 pessoas ali no ato comemorativo. Parabéns, a igreja está muito bem coordenada pelo pastor e também pelos fiéis, pelas pessoas que frequentam. É, nós tivemos no último domingo, né, na Arena Jaraguá, um grande dia da igreja, que reunimos em torno de 7 mil pessoas que vieram de diferentes lugares, né, da igreja da nossa região. Três sínodos: sínodo norte catarinense, que é o nosso, que a sede é Joinville, que vai desde a nossa região aqui até Porto União, descendo até Caçador, Videira, Curitibanos; o sínodo Vale do Itajaí de Blumenau, toda aquela região; e o sínodo Paranapanema, que a sede é Curitiba, que vai até o norte do Paraná, Maringá, Londrina, um pouco de São Paulo e até um pouquinho do Mato Grosso. Então, houve gente de todo lugar aí. E de ontem? Ontem tivemos aqui, na comunidade centro, aqui no nosso salão, também uma celebração. Tivemos a alegria de termos a participação da banda Jazz Elite, o Coral Ecumênico, e vimos um pouquinho, né, da trajetória, da história da Reforma, Lutero. E a gente sempre precisa ressaltar que ele não estava sozinho, sempre tinha colaboradores também. Vimos alguns vídeos e, no final, uma confraternização entre todos que ali estavam. Muito bom. Antes da gente falar aqui quando foi fundada em Corupá a Igreja Luterana, vamos falar um pouquinho da história também do Martin Lutero, que foi realmente um herói na época, porque enfrentou a ditadura, enfrentou a igreja, foi perseguido. Fala um pouquinho da história, como foi que criou-se a igreja há 500 anos. A gente olha para a história dele. Lutero nasceu em 1483, 17 anos antes da vinda dos portugueses para o Brasil. E 17 anos depois, 1517, então é considerado o marco de início do movimento da Reforma. Tudo tem início por causa da Sagrada Escritura.
que ele começa aos poucos a ler, e ali ele descobre um Deus diferente do que aquele Deus que era pregado e conhecido na época. Um Deus severo, um Deus juiz, sempre pronto para castigar. Aí ele descobre, na leitura da Sagrada Escritura, um Deus que é diferente. E ali descobre o verdadeiro rosto de Deus, misericordioso, que perdoa, que aceita, que ama. E aí este Deus ele começa a levar adiante, a pregar adiante. Quando ele descobre, então, que havia a venda de um documento que vendia o perdão de Deus, que eram as indulgências. Olhando para isso, ele percebe que não combina com o ensino da Sagrada Escritura. Então, ele começa a pregar contra também a venda das indulgências. É quando ele, então, fixa nas portas da igreja do castelo ali em Wittenberg as suas 95 teses, 95 afirmações a partir da Sagrada Escritura, e condenando principalmente a venda destas cartas de perdão. Com isso, ele mexe num lugar que ele não esperava, né? Ele até achava que o próprio Papa da época, Leão X, também não sabia disso, né? Mas era ele próprio que assinava esses documentos. Era uma forma de arrecadar, então, recursos, principalmente para a construção ali da Basílica em Roma. Então, devagarinho, ele mexe num vespeiro que acaba tendo consequências que ele não queria, porque a sua intenção, a sua ideia era mudanças na igreja para melhor. Ele era padre da igreja, ele queria modificar e melhorar a sua própria igreja. Então, depois ele passou a ser perseguido, ele teve também, ele virou padre 7 anos depois, e aí ele passou a pregar toda essa doutrina, todo esse ensinamento, e a própria igreja, futuramente, a católica, ela teve umas farpas, digamos assim, por muito tempo, ela teve, através também do dia a dia, das pessoas e tal, todo mundo era um divisor de águas, porém, a própria igreja católica tentou, no momento ali, chegar muito próximo da paz entre as duas igrejas. Fala um pouco dessa trajetória também. Essa é uma questão muito, muito longa, né? Ele foi convidado pela igreja a se retratar, a voltar atrás, a afirmar que aquilo que ele estava aos poucos escrevendo, porque estava surgindo a imprensa de Gutenberg, e aquilo que ele estava pregando, que ele estava enganado, que não era bem assim. Aí ele convida para que, pela Sagrada Escritura, pela Bíblia, mostrassem aonde que ele estava errado. E aí isso não foi possível fazer. A igreja então convoca uma reunião para que ele ali se retrate. Também isso não acontece. Aí a igreja apela para o imperador da Alemanha, porque dizem que com isso ele está causando também uma confusão dentro do próprio império. Então, mesmo diante do imperador, ele se mantém firme, ele não volta atrás. Aí passa algum tempo, aí o próprio imperador depois acaba reconhecendo de que não há mais volta, porque em muitos lugares, na época na Alemanha, que era uma nação formada por pequenos territórios, e cada território tinha lá o seu governador, que tinha o título de príncipe, e eles, alguns estavam do lado de Lutero, também por outros motivos, né? E aí o próprio imperador chega a uma altura, ele reconhece de que a partir dali, na Alemanha, no seu império, haviam duas confissões religiosas. E a maneira que eles encontraram, num primeiro momento, para ter uma certa paz, eles resolveram de que aonde o príncipe ou governador era luterano, ali naquela região o povo seria luterano. Aonde ele seria católico, o povo seria católico. Então, isso perdurou por muito tempo. E, a partir dali, houve ainda durante muito tempo, muitas farpas, né?
a Igreja Católica, depois fez a contra-reforma. Dali surge o movimento dos jesuítas, né, que depois também saem mundo afora, acabam chegando também aqui no Brasil. E mais tarde os caminhos começam a ficar diferentes, começa a haver outra vez um bom andamento, boas conversas, bom entendimento, e cada vez mais que o tempo vai passando, esse bom entrosamento ele vai surgindo outra vez. Hoje é uma das maiores igrejas do Brasil, e aqui em Corupá surgiu na década, lá em 1899, ou seja, muito próximo também do aniversário do município de Corupá. Logo que foi criado Corupá, surgiu a igreja. Fala um pouquinho da história da criação da igreja aqui em Corupá. É, até onde eu sei, né, porque eu sou dos mais novos aqui em Corupá, né, entre o pessoal aí da igreja, a paróquia foi fundada em 5 de novembro de 1899. Já haviam cultos em casas e um em outro lugar, mas depois o surgimento que se considera oficial é essa data, né, de 1899. E no Brasil? No Brasil, a gente precisa olhar um pouco para a história do Brasil. Que aqui na América, né, vocês sabem, quem estudou um pouquinho lá do tempo da escola ainda, né? Houve um acordo entre portugueses e espanhóis. Né? Então o Brasil ficou do lado em que estavam os portugueses e os nossos vizinhos aqui da América, Argentina e os outros países, eram os espanhóis. Aí o Brasil, ele ficou com os portos fechados para outros povos até 1822. 322 anos não permitiam a entrada assim, em grande número de outros povos. Vinham engenheiros e outros assim, para muitos trabalhos, mas não que o povo viesse em migração. Então abrem-se os portos, o governo do império envia pessoas para a Europa. Incentivando que viessem, então, pessoas de lá para cá para trabalhar. Aqui havia a questão, aos poucos, da escravidão, que já não estava mais dando certo. Então, eles precisavam de gente para trabalhar, tanto na lavoura como começar com pequenos comércios. E aí começa a imigração alemã, 1824. Na época da guerra. Isso, né, a Alemanha, uma situação difícil, toda a Europa, mas também lá, muita crise, e aí muita gente não tinha mais o que fazer. Quando veio essa propaganda do governo brasileiro de que aqui havia terra e eles davam condições, muita gente embarcou para cá em viagens de navio aí de 50, 60 dias, né? E junto veio a igreja. E aí junto veio a igreja. A gente sempre diz assim, o pessoal já trazia lá no seu baú, trazia a sua Bíblia, o seu inário, o catecismo, então eles tinham o básico aqui, né, para iniciar. E, na medida do possível, já vieram pastores junto, acompanhando esse pessoal. Então é ali que é o início da igreja, 1824 no Brasil. Interessante demais. Muito obrigado, pastor Adelor, pelas suas explicações, pelo seu conhecimento, pela igreja muito bem limpa, organizada, muito bem feita aqui também, muito bem mantida. Parabéns aos fiéis também que frequentam. A gente agradece muito aí essa participação e também parabeniza aí o público de Corupá, as pessoas que estão sempre acompanhando o nosso trabalho, mas também incentivando através dos eventos de vocês, anunciam com a gente aqui também, promovem, tem o salão de festas, atende toda a comunidade, não importa a religião. Parabéns a vocês também por esse espaço existir e que está fazendo também para a nossa comunidade e pela igreja ser tão bem aceita em nossa cidade também. Muito obrigado. Eu agradeço também a oportunidade de estar aqui. A gente deixa aqui um grande abraço, não apenas para o povo luterano de Corupá, mas todas as igrejas. Hoje o caminho das igrejas é de a gente ter um bom entendimento, porque se a gente não faz isso, nós estamos indo outra vez contra os ensinamentos de Cristo, né? Que ele quer o povo junto, mesmo cada um na sua confissão, na sua comunidade, mas vivendo aquilo que o próprio Criador, o Salvador, eles esperam de cada um de nós. Muito obrigado por essa oportunidade.
Comece o dia bem informado. Jornal da Corupá, com Remildo Antunes. Renato Latuaria e Pintura, a única oficina de Corupá credenciada Liberty Seguros e Sancor Seguros. E atenção, segurado, fazendo serviço na Renato Latuaria e Pintura, você ganha 30% de desconto na franquia. Solucione seu dano com rapidez e qualidade. Renato Latuaria e Pintura, atende também serviços particulares e pintura em motos. Se preferir, aqui cartões. Atendimento com simplicidade, comprometimento, agilidade e qualidade. Rua Francisco Mês 795, próximo ao trevo da BR-280, 3375-3561, Corupá. Renato Latuaria e Pintura. Batidas, retoques e seguradoras. Bertina Supermercados, qualidade e o melhor preço da cidade. Todo dia tem uma oferta especial. Segunda da limpeza, produtos de limpeza a preços super especiais. Terça da verdura, quarta do leite, quinta da cerveja e do pão. E sexta e sábado da carne. Bertina Supermercados, Roberto Zaidel e 1º de maio no bairro Seminário. Jornal da Corupá e os destaques do esporte. 7 horas e 56 minutos, o que chama atenção é o Grêmio na Libertadores da América, isso mesmo. Grêmio tenta segurar vantagem para avançar à final. Grêmio e Barcelona do Equador duelam nesta quarta-feira por uma vaga final da Copa Libertadores. A equipe brasileira recebe o adversário em Porto Alegre com uma grande vantagem de 3-0 construída no jogo de ida. Apesar do cenário favorável, o discurso gremista é de muita cautela e respeito ao adversário. Vale lembrar que o Barcelona eliminou Palmeiras e Santos nas fases anteriores, jogando a partida decisiva em solo brasileiro. A Conmebol promoveu uma coletiva na Arena Grêmio nesta terça-feira para detalhar o funcionamento do sistema do árbitro de vídeo, que está sendo utilizado nas semifinais e finais da competição. O presidente da Comissão de Árbitros da entidade, o brasileiro Wilson Seneme, afirmou se tratar de um momento histórico para o país. Não é um benefício dos árbitros somente. Quem se beneficia são os clubes, são os atletas. É a proteção do futebol. Né? Consideramos que, se bem aplicado o espírito e a filosofia do árbitro de vídeo, a gente vai ter uma proteção muito grande contra grandes erros. Não só da carreira de um árbitro, como todo o investimento que se faz no futebol profissional de hoje. O adversário gremista, curiosamente, ainda não chegou a Porto Alegre em virtude de problemas com a documentação. Atletas e comissão técnica estão desde domingo na Bolívia, onde aguardam a permissão para embarcar rumo ao Brasil. O duelo na Arena Grêmio começa às 9h45 da noite nesta quarta-feira. Agência Rádio Web, com informações da Copa Libertadores, Christian Feula. Agora 7 horas e 58 minutos, hoje nós também temos a Copa Sul-Americana, o Racing Clube da Argentina joga frente à equipe do Libertad do Paraguai. O Flamengo vai receber a equipe do Fluminense, ou seja, um clássico no Maracanã, hoje então clássico brasileiro. O Independente joga amanhã frente à equipe do Nacional do Paraguai e amanhã ainda tem Júnior da Colômbia versus Sport do Brasil. O destaque também para o Campeonato Brasileiro da Série B, nós tivemos jogos ontem, o Goiás e o Criciúma empataram em 1-1, o Paraná perdeu em casa por 2-2. Hoje, aliás, no dia 3, a sequência dos jogos, o Juventude vai jogar à frente à equipe do Ceará, o Internacional vai receber a equipe do CRB, o ABC de Rio Grande do Norte vai receber a equipe do Luverdense, o Paysandu vai enfrentar a equipe do Vila Nova. Já no dia 4, o time catarinense Figueirense vai receber a equipe do Brasil de Pelotas em pleno Orlando Scarpelli. Esse jogo vai ser do dia 4 às 16h30. O Guarani vai receber a equipe do América Mineiro, o Santa Cruz e o Náutico. O duelo também entre Boa Esporte e Londrina. No Jornal da Corupá, a previsão do tempo. Oferecimento, Belin Joalheria e Ótica. 25 anos, lapidando histórias de amor. Belin Joalheria e Ótica, o melhor atendimento. Crediário próprio, aceita todos os tipos de cartão e tem a maior facilidade para você comprar os presentes que falam por você. Na linha de joias, semijoias, óculos, de sol e grau, relógios, cristais, linha tramontina e muitas outras opções. Presentes que falam por você estão na Belin Joalheria e Ótica, na Getúlio Vargas.
Jornal da Corupá. Os brasileiros querem abrir temperatura. Sete horas e 59 minutos, a previsão do tempo, segundo informações dos nossos meteorologistas, pode ficar tranquilo, céu aberto, pelo menos até o final de semana. A expectativa de chuva, pancadas de chuva com garoa ao amanhecer, ao anoitecer, mas não passa muito dos 5 milímetros nos próximos dias. Se acontecer, o sol vai ser predominante, alguns nevoeiros para a região norte e planalto norte aqui da nossa região, então, portanto, tem possibilidade de amanhecer com bastante nevoeiro na capital também, porém vai se dissipando durante o período nos próximos dias. Assim como hoje o sol está radiante, teremos os próximos dias com temperatura agradável também, marcando entre 26 e 27 graus para as máximas. Em alguns lugares, ou seja, na região da Serra, a temperatura pode chegar a 2 até 3 graus. Hoje amanheceu uma leve camada de geada na cidade de Urupema e São Joaquim também. Atenção, Corupá! Últimas vagas para o curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo nas escolas Anatom. Venha e faça sua matrícula o quanto antes e garanta sua vaga. Você que está à procura de profissionais para trabalhar com pets, aguarde a formação desses profissionais. O aluno aprenderá banho, tosa, procedimentos cirúrgicos e também a parte administrativa do pet shop e clínica veterinária. Curso auxiliar veterinário com auxiliar administrativo. Últimas vagas. Escolas Anatom Informática. Histórias de sucesso começam aqui. AMJ Estruturas Metálicas, projetista Adalberto Mar Júnior. A AMJ está no mercado para garantir um atendimento diferenciado, desde o projeto até a montagem final. Tem à disposição profissionais com experiências para que cada etapa seja realizada. Sucesso, galpões metálicos e mistos, penduradores de banana, portas de elevação, portão metálico, garagens metálicas, coberturas metálicas em geral. AMJ Estruturas Metálicas, qualidade e responsabilidade, a nossa marca. Rua Jorge Lacerda, 991850570, 3375-1571, Centro de Corupá. Agora no Jornal da Corupá, destaques dos principais jornais de Corupá e região. Oito da manhã, dois minutos, hoje no Jornal Correio do Povo, projeto que atualiza a planta de valores chega à Câmara. Todos os imóveis do município fizeram parte da revisão que alinhou valores aos preços praticados pelo mercado, mas baixou as alíquotas de cobrança. No Jornal A Notícia, Joinville, chance de negociar dívidas com a Prefeitura, projeto que será enviado hoje à Câmara, prevê que pessoas físicas e jurídicas possam negociar seus débitos com o município com parcelamento entre 6 e 84 meses. Isso é um incentivo à inadimplência. No Jornal da Corupá, as notícias da polícia. Oferecimento: Agropecuária e Clínica Veterinária Corupaense. Agropecuária Corupaense. Rações e medicamentos para o seu animal. Caminhas, roupinhas, guias e coleiras. Anexo Agropecuária Corupaense. Clínica Veterinária Corupaense. Com profissionais qualificados para atender e examinar o seu animalzinho. Na Agropecuária Corupaense, você encontra variedades na linha de anzóis, linhas, boias, varas de fibra, garrafas, redes, boias luminosas, iscas artificiais, camisas camufladas, camisas com repelente de insetos e proteção solar. Agropecuária Corupaense, Rua Jaraguá, 49, ao lado dos Correios, 3375-1005. A segurança pública em destaque. Jornal da Corupá, Polícia. Oito horas e três minutos. Um incêndio florestal atinge o bairro Tapera, no sul da ilha de Florianópolis, desde a tarde desta terça-feira. As chamas estão próximas à pista do Aeroporto Internacional Hercílio Luz, segundo informação do Corpo de Bombeiros que atendeu a ocorrência. Até a publicação dessa matéria, haviam sido destruídos 3,5 hectares da vegetação e o fogo ainda não tinha sido controlado. O incêndio começou por volta das 17 horas e informação foi da Corporação de Bombeiros. Três viaturas e um helicóptero Arcanjo são usados no combate. Ainda segundo os bombeiros, o forte vento e a área alagada, a área alagada e o déficit de acesso dificultam os trabalhos, ou seja, uma região dificultosa para os bombeiros.
Um ônibus com turistas argentinos foi assaltado na madrugada desta terça-feira, dia 31, em Minas do Leão, a 91 quilômetros de Porto Alegre. Foram levados relógios, celulares e dinheiro de 43 passageiros. De dois motoristas. Criminosos encapuzados dispararam para o alto para forçar o motorista do ônibus a parar na altura do quilômetro 185 da BR-290. Em seguida, o veículo foi levado até uma região conhecida como Horto, o que é pouco movimento. O coletivo estava no sentido interior Porto Alegre e tinha como destino Balneário Camboriú, em Santa Catarina. Após o assalto, os passageiros registraram ocorrência na Polícia Civil e seguiram viagem. Três homens morreram atropelados na BR-101 em um intervalo de 3 horas na noite de segunda-feira, dia 30, em Santa Catarina. Os casos aconteceram em Araquari, no norte, em Balneário Camboriú e em Barra Velha, litoral norte. As vítimas tinham 32, 47 e 73 anos. Dois deles estavam tentando atravessar a rodovia, um deles próximo a uma passarela. Em Araquari, o primeiro acidente foi às 20 horas e 15 minutos no quilômetro 59. O homem de 47 anos foi atropelado pelo menos 2 vezes. A vítima tentou atravessar a rodovia em um trecho de curva quando foi atingido por um Peugeot 408 Alure. Na sequência, ele foi atropelado por uma caminhonete. O motorista do primeiro veículo informou que não viu o homem. O condutor da caminhonete disse que não percebeu o que estava caído na rodovia, era um corpo. Os dois não se feriram e não estavam sob efeito de álcool, conforme informou a polícia. De acordo com a Autopista Litoral Sul, o local do atropelamento não possuía passarela. Já em Balneário Camboriú, a outra morte ocorreu no quilômetro 131, por volta das 22h45. O pedestre, de 32 anos, também tentou atravessar a BR-101 em um trecho de reta. O motorista disse que não viu a vítima a tempo e não conseguiu desviar. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o condutor não estava embriagado. Ainda de acordo com a polícia, a cerca de 500 metros do local do atropelamento havia uma passarela para pedestres. Um idoso de 73 anos morreu no quilômetro 80. O motorista do veículo fugiu sem prestar socorro, segundo informação da Polícia Federal, na cidade de Barra Velha, esse acidente. O acidente foi registrado às 23h15. A Polícia Rodoviária Federal acredita que o homem estava caminhando pelo acostamento e que o vácuo causado pela passagem, provavelmente de um caminhão, tenha o puxado para a rodovia, sendo atropelado pela roda traseira do veículo. É possível que o caminhoneiro não tenha percebido o atropelamento. O idoso, natural de São Paulo, estava carregando uma sacola nas costas. A Polícia Rodoviária Federal não soube informar se ele morava próximo ao trecho. Carlos Osmar Costa, 47 anos, suspeito de atear fogo na mulher e no filho, morreu na segunda-feira, dia 30, informou a Delegacia Regional de Blumenau. Ele estava internado há pouco mais de uma semana no Hospital Santa Isabel, em Blumenau, no Vale do Itajaí, com cerca de 75% do corpo queimado. De acordo com a Polícia Militar, Carlos colocou a mulher Roseli Caldas Costa, 44 anos, e o filho Sandriele Yuri Costa, de 11 anos, no banheiro da casa, jogou gasolina e ateou fogo. Na madrugada de 22 de outubro, Carlos também colocou fogo no próprio corpo. Familiares contaram à Polícia Militar que Carlos ficou escondido na casa até a chegada da polícia e também, a chegada da mulher e do filho. Os vizinhos falaram que a mãe e o filho conseguiram sair correndo da casa em busca de ajuda. As roupas queimadas ficaram na rua de casa. O suspeito foi localizado mais tarde, ainda na madrugada, no pátio de uma casa do bairro, com diversos ferimentos causados pelas queimaduras, depois que moradores o denunciaram à Polícia Militar. Os policiais o apreenderam, acionaram o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, que o levou ao hospital, onde foi internado com escolta policial. A mulher, que teve 80% do corpo queimado, morreu na madrugada do dia seguinte, na última segunda-feira, dia 23. O menino teve 65% do corpo queimado. Nesta terça-feira, dia 31, o Hospital Infantil Joana de Guzmão, em Florianópolis, confirmou que ele continua internado, mas não informou o estado de saúde do paciente. A Delegacia Regional de Blumenau informou que Roseli já havia registrado pelo menos 4 boletins de ocorrência contra o companheiro. Em 2015, foi registrado o primeiro por ameaça e injúria. Em 2016, a polícia instaurou um inquérito contra Carlos Costa por violência doméstica. E esse ano, foram mais 2 boletins registrados por ameaça. Uma vizinha contou que Roseli queria se separar, mas o Carlos não aceitava.
8h09, fechamos aqui mais uma edição do seu Jornal da Corupá, que volta na próxima sexta-feira, às 7h. A todos um bom feriado e prudência nas estradas. Você acompanhou Jornal da Corupá, apresentação TV.